Salve pessoal, sejam todos bem-vindos. Hoje trazendo para vocês esse vasinho feito com pote descartável, esse vaso de flores e gesso, um jeito bem simples de fazer, um vasinho muito lindo. É isso aí, pessoal. Você vai pegar uma embalagem dessa de Toddy. Aqui eu usei essa de 400 gramas. Aí você com a serrinha ou com a faquinha vai cortar parte do fundo e também ali a parte da boca. Pode ser na largura do rótulo e da escrita. Então pode estar uma lixadinha. Para que agora você vai pegar duas bexigas, encher duas bexigas pequenas. Essa bexiga normal é uma bexiga média. Então fixá-la ali, ó, nas duas partes da embalagem no qual foi cortada. Agora aqui você vai pegar algumas fitas, essa fita branca. Então colar. Você cola e depois passa algumas em volta para ficar bem fixa a bexiga. Aí depois você vai colocar, vai pôr na parte toda da bexiga essa fita branca. Para que então depois nós entrarmos com a parte do gesso, pessoal. Vamos fazer de gesso isso aqui. Sempre uma parte de água para duas partes de gesso, já é suficiente. Então você sempre vai mexendo bem e acrescentando sempre o gesso aos poucos, como eu sempre falo. Para então vamos começar a passar em toda a bexiga e também na parte ali da embalagem de Toddy. Ó, pode ser essa primeira de mão, pode ser com a colher mesmo. Você vai passando, esparramando. Pode passar em tudo, na parte da bexiga inteira. Depois vamos dar o corte. Sempre esparramando bem, dando a alisada. Quanto mais deixar mais liso, melhor. Agora você pode passar, depois você pode passar a segunda demão com as próprias mãos mesmo. Passando sempre, esparramando bem. Aqui eu não deixei ele tão grosso, pessoal, mas se você quiser pode passar várias mãos. Aqui eu passei umas três demãos. Deixei secar. Sempre depois que você fazer, aí você entra com uma lixinha sem, e dá uma lixada para passar a outra demão. Que é bem melhor para dar o acabamento. Aqui já estava seco de novo. Eu vou entrar com outra demão. Sempre esparramando, enquanto mais isso deixar, sempre melhor. Se você está chegando no canal, não é inscrito, se inscreve. Deixe seu like, ative o sininho, pessoal. Ó, você pode passar sempre também depois que você passa o gesso, com um pouquinho d'água, vai molhando a mão, que vai ficar mais liso. Ó, agora sempre passando a lixinha de novo. Para então a gente entrar com o acabamento. Aqui, como eu passei umas três demãos, agora vamos entrar com a parte do acabamento, que será a parte da massa corrida, pessoal. Agora vamos fazer o corte, o tamanho que vai ser. Só marcar aqui, eu marquei com a canequinha e fiz o corte.
O gesso é bem fácil trabalhar, com a faquinha mesmo você corta. Agora aqui, ó, vamos fazer a parte do fundo dele. Você só apoiá-lo sobre, que eu apoio sobre uma manta, pode ser sobre um papelão mesmo. Aí você faz um pouco de gesso e joga no fundo, joga aí no na parte do vasinho. Espera secar uns minutinhos, já estará pronto o fundo. Agora vamos entrar com o acabamento, que é a parte de você vai pegar uma massa corrida e passar em todo o vasinho para então dar esse acabamento nele. Agora com a lixinha, você vai lixar, pode ser uma lixinha 180. Você vai lixar ele bem lixado. Pode passar umas duas ou três demão, pessoal, de massa corrida, para o acabamento ficar bem bem fino mesmo, bem legal. Lixa a parte de dentro também, as bordas, o fundo também. Então aqui eu preparei uma tinta acrílica branca. Então, passei duas demãos de tinta branca. Com um pincelzinho mesmo. Pode ser a tinta um pouco fina. Sempre esparramando bem a tinta para que não fique grosso. Isso aí, pessoal. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixe seu like. Sempre estou trazendo as novidades aqui no canal. Agora então vamos entrar com a parte de. Você vai precisar de uma linha, que eu usei linha de crochê. Então você passa um pouquinho de cola na linha e vai enrolando em todo o vaso. Pode enrolar bastante mesmo, que daí ele vai ficar aquele acabamento branco. Ó, vai ficar desse jeito. Então vamos entrar com a. Aqui eu pintei de preto, pessoal, para dar o detalhe em branco, no caso onde passou a linha. Agora aqui, ó. Aqui, pessoal, infelizmente de pincel não vai dar certo. Você vai precisar, vai ter que ser no spray. Aqui eu pintei com aerógrafo e passei preto em todo o vasinho. Passei duas demãos de preto, que eu pintei de preto, mas outras cores, branco também fica legal. Aí você pinta, no caso, de preto o vasinho e põe a linha. Para ficar de branco, daí no caso onde foi a linha. Aqui eu passei duas demãos, tinta acrílica. Sempre eu procuro sempre usar tinta acrílica, que é uma tinta boa e não é tão cara. Ó, agora aqui eu já estava seco, então você vai desenrolar toda a linha do vasinho e vai ficar esse acabamento aí, ó. Um acabamento bem legal, pessoal. Bem diferente. Bem fácil. Então agora aqui, ó, pessoal, eu vou usar nele para dar um acabamento melhor. Eu usei passei um verniz transparente, pode ser um verniz acrílico. Esse verniz acrílico pode ser esse da Acrylex. Você encontra em embalagem de 100 ml. Em caso de artesanato, tem, é bem fácil de achar. Então passa duas demãos, que vai, o acabamento vai ficar mais bonito ainda, bem brilhante. Esse vasinho achei que ficou bem legal, esse vasinho. Vou usar papel e bexiga. Mas é bem simples de fazer mesmo. Bem simples, já dá para você vender aí, ó. Tem uma renda extra.
Aí, ó, fica bem legal, com um acabamento bem bonito mesmo, bem brilhante. Caso você só tenha verniz PU, fica melhor ainda, tá? Fica mais brilhante, bem bonito o acabamento. Ó, isso aí, pessoal. O vasinho dessa cor que eu pintei, achei que ficou bem legal. Você pode pintar de outras cores, vai da sua criatividade. É isso aí, pessoal. Que lindo é esse? Até o próximo vídeo. Se gostou, deixe seu like.